desde o começo de sua história, o homem sempre teve o forte desejo de conquistar os céus, voar livre e imponente como os pássaros. Da mitologia dos gregos aos projetos de Da Vinci, o sonho torna-se mais forte e o impossível transforma-se em desafio. Neste século, um conselho científico define o conceito de avião, nome dado a uma máquina voadora que teria de ser mais pesada que o ar, autopropulsável, dirigível e que fosse capaz de levantar voo pelos seus próprios meios. Dá-se início, então, a uma corrida científica para construir o primeiro avião. Volta de 1904, chegam à Europa boatos de que nos Estados Unidos dois irmãos haviam obtido êxito. Porém, foi na manhã do dia 23 de outubro de 1906 que o brasileiro Alberto Santos Dumont, pilotando sua máquina batizada 14 bis, se imortaliza na história como o primeiro homem a voar. A história da aviação começa cedo. Já em 1910, o francês radicado no Brasil, Demeter Sansan de Lavaux, usando somente materiais nacionais, projeta e constrói um pequeno monoplano de nome São Paulo, que levantou voo no dia 7 de janeiro na cidade de Osasco, em São Paulo. A partir daí, muitos outros subiram aos céus, pilotando os mais diversos modelos de aeronaves. No entanto, montar um avião no país era tarefa difícil, pois parte da montagem era feita de forma artesanal, o que demandava muito tempo e dinheiro. No dia 1º de julho de 1931, o industrial Antônio Guedes Muniz recebe do governo uma verba para a conclusão do projeto de uma aeronave. Surge então o M5. M6 e, em setembro de 1936, o M7, que foi um marco em nossa história por ser o primeiro avião brasileiro a ser construído em série, atingindo a marca de 27 aeronaves produzidas. Tendo a crescente necessidade de montar no país um centro de estudos que pudesse gerar técnicos na área, cria-se em 1950, na cidade de São José dos Campos, São Paulo, o ITA, Instituto Tecnológico de Aeronáutica. Tinha como meta formar engenheiros aeronáuticos nos moldes dos grandes centros de engenharia dos Estados Unidos. Em seguida, é fundado junto ao Instituto o CTA, Centro Técnico de Aeronáutica, criado para pesquisa e desenvolvimento aeronáutico. O nascimento destes dois polos de estudo vão dar novo ânimo ao país e mudar de forma significativa os rumos da história da aviação no Brasil. Outro fato também toma grande importância. Um acordo entre o empresário e fabricante José Carlos de Barros Neiva e a Oficina de Manutenção e Reparos de Aeronaves. Cria a primeira indústria de aviões no Brasil, a Neiva, instalada em Botucatu. A princípio, produzia apenas planadores, mas para atender a demanda de aeronaves de pequeno porte, começa em 1955 a produção em série do avião Paulistinha, um monomotor de asas altas, construído sob licença do engenheiro Francisco Pignatari. Da mesma forma, surgiram outros modelos como o Regente,
o Regente Elo, o Carioca, o Corisco e o Tupi. Em 1962, surge em São José dos Campos outra indústria, a Aerotec, que entrou no mercado com um pequeno avião, o modelo 122, que viria mais tarde a se transformar no Irapuru. Em 1965, o Estado-Maior da Força Aérea Brasileira, sentindo a necessidade de um avião de médio porte que tivesse boa velocidade de cruzeiro e que fosse adaptado às condições do tráfego aéreo e das pistas do território, incentivou um grupo de jovens engenheiros recém-formados do ITA a projetarem uma aeronave. No dia 15 de junho de 1965, o grupo apresenta ao Ministério da Aeronáutica o primeiro projeto do IPTBAR-6504. O protótipo 6504 demorou 3 anos para ser construído e, neste período, foi necessário fazer vários acordos em parcerias com outras empresas para que se pudesse desenvolver a tecnologia no país. Superando as expectativas, em 22 de outubro de 1968, levanta voo pela primeira vez. Através de testes prolongados, provou-se que o aparelho é sólido, robusto e muito resistente. Porém, era preciso que fosse criada uma linha de montagem para produzir aviões em larga escala. E pela primeira vez, o governo reconhece a necessidade de construir uma indústria aeronáutica forte, que pudesse desenvolver e construir aeronaves de tecnologia de ponta. A Embraer, empresa brasileira de aeronáutica, uma empresa estatal mista, nasceu no dia 19 de agosto de 1969, transformando-se no centro dinâmico da indústria aeronáutica no Brasil. Começou produzindo 3 aviões diferentes, além de um planador. Em linha de montagem, o IPD-6504, após várias modificações, passa a chamar MB-110, Bandeirante. Mais tarde, foram desenvolvidas outras versões desse modelo que serviram a muitas finalidades, como linhas aéreas regionais, patrulha aérea, marítima e transporte executivo. A aeronave de maior sucesso comercial da indústria aeronáutica brasileira, com quase 500 unidades vendidas para mais de 40 países. A Embraer nasceu inicialmente de um sonho e ela foi o resultado de um trabalho visionário feito por pioneiros do Ministério da Aeronáutica que, com a criação do ITA, começaram a encontrar uma possibilidade de formar os quadros técnicos que seria necessário para se fabricar aviões. Mas, basicamente, a Embraer teve um espírito mercadológico desde o seu início, identificando um determinado segmento de mercado aonde haveria demanda. Nós, através de um trabalho bastante intenso, a partir de 1963, nós determinamos que as pequenas cidades brasileiras estavam ficando sem o transporte aéreo. Naquela época, as grandes linhas estavam recebendo os primeiros jatos. Esses jatos requeriam grandes pistas, transportavam um grande número de pessoas. E, em consequência disso, muitas das cidades brasileiras que dispunham da prestação de um serviço de transporte aéreo deixaram de ter esses aviões porque elas não tinham nem infraestrutura de um lado e nem geravam a quantidade de passageiros que seria necessária para economicamente assegurar a operação dos aviões. Foi dentro dessa ideia que nós concebemos um avião que acabou se tornando Bandeirante. Inicialmente ele foi projetado para transportar 8, 9 passageiros, mas depois foi expandido para 15, 16 e finalmente para 19. E esse avião tinha como objetivo fundamental fazer com que o tráfego aéreo retornasse às pequenas cidades. Aquilo que nós visualizávamos para o mercado brasileiro, que nós olhávamos só para o Brasil, tornou-se verdade também nos Estados Unidos, em países da Europa, no Extremo Oriente, o que permitiu fazer com que o Bandeirante, de uma forma pioneira, a partir de 1975, quando nós começamos a lutar pela
homologação do nosso avião a nível internacional e, mais notadamente, a partir de 1979, quando essa homologação foi conseguida, nós começamos a entrar no mercado internacional e o resultado foi espetacular. Durante a década dos 80, por exemplo, nós chegamos a dominar 34% do mercado norte-americano de aviões dessa categoria. Em seguida, veio o MB-200 Ipanema, um avião agrícola projetado para as condições climáticas e de cultivo do Brasil. Em 1970, sob licença da indústria italiana Aeromac, inicia-se a fabricação da primeira linha de montagem de turbojatos militares, o MB-326 Chavante, um avião de treinamento avançado, apoio tático e ataque ao solo. Contrato do Ministério da Aeronáutica, e o Ministério da Aeronáutica nos ajudou muito nessa oportunidade. O Ministério estava comprando, dentro do bojo do processo de desenvolvimento da indústria, ele comprou 112 aviões Chavantes, que finalmente acabaram sendo parcialmente fabricados pela Embraer. Nós fabricamos esses aviões sob licença da Aeronáutica MAC italiana. E os italianos jamais entenderam por que nós colocamos uma dosagem de assistência técnica brutal. Nós colocamos no seio do contrato do Ministério da Aeronáutica que deveriam vir para o Brasil uma quantidade expressiva de italianos, que acabou, num certo momento, sendo 60 italianos aqui no Brasil, nas mais variadas especialidades. E esse pessoal deu uma contribuição realmente eficaz no processo de industrialização e fabricação dos nossos aviões. Daí em diante, a indústria brasileira aeronáutica ganha fama e mercado no exterior e a Embraer vive um período de repetitivos êxitos. Na área de aviação civil, com o Xingu, um avião para até 8 passageiros, que permitiu o desenvolvimento da tecnologia das cabines pressurizadas, utilizada em projetos posteriores. Com o turbo-hélice Tucano MB-312, totalmente desenvolvido no Brasil, um avião de treinamento e ataque ao solo, com diversas unidades vendidas para a Inglaterra, França, Egito, Honduras, Iraque e Venezuela. A empresa, em 1982, desenvolve em parceria com indústrias italianas o AMX, um caça com velocidade subsônica projetado para apoio aéreo, reconhecimento e ataque ao solo, possuindo um sistema de navegação que permite combater em condições adversas. Em 1983, a Embraer lança o MB-120 Brasília, um avião turbo-hélice pressurizado para 30 passageiros, destinado ao mercado da aviação regional. Esta aeronave repete o sucesso do Bandeirante e inova em conforto e sofisticação, consolidando o nome da indústria aeronáutica brasileira. No início da década de 90, a baixa demanda do mercado aeronáutico internacional, associada a uma forte crise econômica no país e ao fracasso de vendas do CBA-123 Vector, um avião construído em parceria com a Argentina, deixa a Embraer em sérias dificuldades. Sem o amparo de seu maior parceiro, o governo federal, a empresa passa pela sua maior crise e, para não ir à falência, dá-se início à ideia da privatização. Mas a capacidade técnica da empresa era alheia à crise e o projeto do primeiro jato comercial brasileiro, o MB-145, continua a ser desenvolvido durante os tempos mais difíceis da empresa.
Em dezembro de 1994, após muitas discussões e entraves burocráticos, a Embraer passa para iniciativa privada, com o quadro de funcionários reduzidos a um terço dos 12 mil funcionários que teve em seu apogeu. Com a privatização, é injetado o capital necessário e em 1996, finalmente é lançado o EMB-145, voltado para a aviação regional. Para 50 passageiros e movido por dois motores turbofan, a aeronave voa a velocidades superiores a 800 km por hora, garantindo alta estabilidade de voo, com baixos níveis de ruído e interferências atmosféricas. Tudo isso faz do EMB-145 um avião altamente competitivo no mercado internacional, com centenas de encomendas para o mercado nacional, norte-americano, europeu e asiático. Em 1997, a aeronave ganhou a nova denominação ERJ-145, uma estratégia de marketing para associar o modelo à denominação internacional de jatos regionais, ERJ. A empresa lançou também o ERJ-135 para 35 passageiros e desenvolve o ERJ-170 para 70 passageiros. Hoje, às portas de um novo século, a história da aviação do Brasil remonta cerca de 90 anos de determinação, dedicação, tristezas e alegrias, mostrando que para vencer desafios é preciso sonhar e acreditar neste sonho. Thank you.